Fila Effecto, mais uma opção baratinha por menos de R$200 da Fila, que eu testei para te contar os detalhes e se realmente vale a pena para correr. Salve, salve galerinha! Beleza? Eu sou Marcelo Kullen, você está no Manual da Corrida, o seu canal de corrida no YouTube, e hoje é dia de fila aqui no canal. Esse aqui é o Fila Effecto, um tênis bem baratinho, bem simprão, mas com algumas características bacanas que a Fila tem disponível na faixa dos tênis abaixo de R$200. E antes de eu te contar todos os detalhes desse tênis da Fila, queria te pedir um favor do coração, já se inscreve no canal aqui embaixo, porque não tá inscrever-se, é de graça, na faixa, no Vasco, e não leva mais de 3 segundos. Então, se você está curtindo nossos vídeos do canal, ajude outras pessoas a curtirem também. Se inscreva no canal e bora pro vídeo. Vamos começar falando sobre o ajuste dele, que pra mim ficou um ajuste muito bom. Mesmo ele não tendo o furo extra disponível, esse cadarço meio áspero dele, com essa furação lateral, deixou um ajuste bem confortável e bem bacana no meu pé. O cabedal ele é de um tecido um pouco mais rígido, um pouco mais firme. Isso ajudou bastante para mim encontrar o ajuste ideal. Com toda essa combinação de furação, cadarço, cabedal e tudo mais, o ajuste para mim ficou bom. Nota 9 de 10. E o cabedal dele é um cabedal no mesh, duas camadas, ó. Primeira de fora bastante aberta e a de dentro bastante confortável. Essa mistura deixa um ajuste bacana no seu pé, um conforto bem legal também, deixa um pouco de espaço para o seu pé respirar também. Ele não tem uma clipagem de contraforte muito rígida não. É intermediária, mais para macia do que para rígida. Isso é, tem pouca estrutura na parte do calcanhar, mas tem um pouco de enchimento de espuma também na parte do calcanhar e um pouquinho na lingueta também. A forma dele é média e no tamanho um número a mais que o casual já é o suficiente. No geral, um cabedal confortável com uma respirabilidade média e um conforto médio também. O tecido dele de dentro, ele é um pouco áspero, então se você gosta de usar tênis sem meia, não aconselho que você compre esse modelo da Fila. Na entressola, 8mm de drop e um composto um pouco mais para firme do que para macio. É aquela pisada seca, não tão fofa. Então quem gosta de tênis com maior estabilidade vai curtir o Fila Effecto. Quem prefere tênis mais macios, tem outras opções da própria Fila que vão te agradar um pouco mais. As maiores vantagens desse tênis aqui são o preço e o peso, que eu vou falar daqui a pouquinho. Mas na entressola vocês gostam que eu use o durômetro para falar se ele realmente é macio ou não. Durômetro na mão, lembrando que ele não é preciso, é mais um númerozinho bonitinho para você. E essa entressola está medindo 35 shores e meio. 35 shores e meio já é dos macios para intermediários. A régua é 40. Abaixo de 40, quanto mais abaixo de 40, mais macio. Mais para cima de 40, mais rígido. 35,5 tá dos intermediários, começando a entrar na parte dos macios. No solado, ou no caso na ausência de solado, é direto na entressola. Um tênis que não tem borracha no solado, e algumas características importantes que eu devo dizer. Primeiro, vai reduzir bastante o peso do tênis. E também reduzir bastante o preço do tênis, mas vai diminuir também a durabilidade e vai diminuir a tração. Então não aconselho que você use ele em dias chuvosos para correr, principalmente quando você corre na calçada, que é um local que pode escorregar um pouco mais e pode te trazer alguns problemas. Por ser um tênis mais leve, um tênis mais confortável, para você usar numa caminhada, num passeio, uma corridinha num dia mais seco, um terreno mais controlado, de um asfalto ou algo nesse sentido, vai ajudar mais também. Até para você correr na terra ou algo nesse sentido, é um tênis muito bacana. É leve e confortável, então vai te ajudar para correr bem com ele, mas com uma durabilidade um pouco menor. Esses tênis sem borracha no solado costumam durar no máximo 400 a 500 quilômetros, que em questão de custo-benefício acabam sendo bons mesmo assim. Mas e no visual? Você curtiu o visual do Fila Effecto? Eu achei que por mais que seja um visual bem simples, para mim é bem agradável. Eu comprei nessa cor mais neutra, que dá para usar no dia a dia tranquilamente, para trabalhar, para passear, combina com qualquer coisa, é muito fácil. Então, questão de visual, eu achei bonito. No acabamento, ele é um tênis com acabamento muito bom também. Não senti nenhuma costura torta, linha sobrando, cola aparente e nada nesse sentido. Então, para quem busca tênis com bom acabamento e preço bem baixo, esse aqui é uma boa opção. Mas e você, curtiu o Fila Effecto? Esse tênis baratinho da Fila aqui? Gostou do visual dele? Achou ele bonitão também? Escreva nos comentários suas opiniões, porque é hora de pôr esse tênis na balança, que a propósito já está a postos e agora está ligada, para me dizer que o Fila Effecto no tamanho 41 masculino tá pesando
250 gramas. 250 gramas no tamanho 41 é um ótimo peso. 250 gramas já tá no limite de baixo dos tênis mais leves que eu gosto. Sempre falo que entre 250 e 300 gramas é uma faixa muito boa de peso para os tênis de entrada. 250 cravado tá maravilhoso. Resultados da falta de borracha também. E o que também tá maravilhoso é o preço desse tênis aqui. No valor de lançamento ele já chegou por R$299,99. Menos de R$300 no lançamento já é um ponto muito positivo. Mas hoje que eu estou gravando, por exemplo, já consigo encontrar ele facilmente na faixa dos R$190 a R$200. E já é muito bacana. Abaixo de R$200 começa a ser um preço mais interessante e uma opção mais bacana. E onde você vai encontrar os melhores cupons de desconto para você comprar esse tênis mais barato? Na descrição do vídeo. Lá vai ter link, cupom ou qualquer coisa que eu conseguir encontrar para ajudar a pagar o melhor preço possível da internet. Cola na descrição que lá é sinal de sucesso e economia garantida nas lojas mais confiáveis que eu consegui encontrar. Mas Marcelão, e aí? E para correr com ele? Dá para correr com ele? É bacana? Como é que serve? Para quem que você indica esse tênis aí? Vamos lá. Primeiro, eu indicaria esse tênis aqui para quem tá na caminhada ou transição para corrida. E também para quem gosta de correr leve, distâncias mais curtas até 5 km com tranquilidade. Não indicaria ele para você sair para correr em dias de chuva, se você correr na calçada, porque tem alguns pisos de calçada que escorregam bastante e esse tênis vai escorregar. Se você corre no asfalto, tranquilo. Apenas corre salva da durabilidade dele, que vai ser em torno de 400 a 500 km, então vai durar um pouco menos do que um tênis que tivesse borracha no solado. Mas é um tênis bem confortável, entressola mais ou menos macia, na medida ali para quem quer correr até 5 km com bastante estabilidade, e também indicaria para quem gosta de tênis mais caros e quer economizar os tênis mais caros que gosta de correr. Compra um mais baratinho para usar no dia a dia, para bater perna, pra você fazer aquelas caminhadas, os treinos regenerativos, que você vai economizar o solado do outro tênis mais caro e vai usar o mais baratinho para esses dias. Mas no geral, uma boa opção para esse público, um tênis bacana, uma opção abaixo de R$200 aí que vai atender bastante gente. Mas e você? Já correu com o Fila Effecto? Esse tênis baratinho da Fila? O que achou? Escreva suas opiniões nos comentários, porque as pessoas estão lendo seu comentário antes de decidir se vão ou não comprar os tênis que eu testo no canal. E se chegou até aqui também, um grande abraço, até o próximo vídeo. Tchau!